E a comprovação de que a Alina deu um tiro no pé ao indicar o PA já aconteceu. Depois de DG, PA e Scooby desistirem da prova para dar liderança para Alina, o mais sensato seria ela indicar o Gustavo, que não joga com elas e está muito mais próximo dos meninos. Com a jogada de centavos, Lina se queimou com o público sendo chamada de ingrata. Salvou Gustavo de ir ao paredão e definiu a eliminação do Lucas, já que Gustavo seria alguém que teria chances de sair antes do Lucas, aliado da Lina. Elas não cansam de indicar o PA, né? E ele sempre fica com baixíssimas porcentagens na votação. Depois da votação, o Gustavo já tinha definido seu próximo alvo. Quem é? As comadres. E agora, depois da eliminação, ele demonstrou que a sua parceria é com os meninos. Ele pulou na piscina com eles, depois foram para jacuzzi, todo mundo junto. Eu tô achando que a final vai ser três meninos. O que vocês acham? Eu acho que vai ser PA, Scooby e Arthur.